Pereira pode cruzar, cruzamento tirado, Luís Pedro de cabeça faz gol! Agora diretamente por Luís Semedo em vez de Francisco Domingos. Lá vai Luís Semedo perante Tiago. Ali pelo André Ferreira, um lateral ofensivo. É quase sempre por aquele flanco. E agora, atenção aqui a esta saída do Benfica, mas com poucos jogadores. Entre os dois jogadores, Luís Semedo. É ligeiramente puxado por Daniel Rodrigues. Até que acaba. Apresentado. Atenção a Diego Moreira. Agora a oferecer a Luís Semedo 2-0. Nascimento. Vai fazer o passo à esquerda para Diego Moreira, pode cruzar, cruzamento tirado, Luís Pedro de cabeça faz gol! Fica motivado pelo gol, Luís Semedo, e que grande golo!